terapia integrativa. O que é e como a odontologia está utilizando essa terapia. E para isso, vem aqui no consultório odontológico. Vamos lá? Tudo bem? Tudo bom. E vamos conversar com o Dr. Marco Antônio Paula Leite, que é especialista em ortodontia e ortopedia facial e está se especializando em harmonização orofacial. Bom dia, tudo bem? Bom dia, Luciane, bom dia. Obrigada pela disponibilidade. Eu que agradeço. E vamos lá, esse assunto, né, que está aí em voga, vamos dizer assim, o que é bruxismo? Bruxismo é uma doença do sistema nervoso central, tá? A palavra bruxismo vem do grego, vem de bruxem, e quer dizer ranger os dentes, tá bom? Ao contrário do que algumas pessoas pensam, né? Que é relativo à bruxaria, bruxa, não tem nada a ver. A primeira menção de bruxismo ocorreu em 1901 aproximadamente, tá? E de lá para cá ele vem sendo estudado. É uma anomalia do sistema nervoso central, causada pela hiperatividade dos músculos da mastigação. Essa hiperatividade é desencadeada, é disparada, né, pela desbiose, pelo estresse emocional bastante alto hoje, pela má qualidade do sono e pelo mau encaixe dos dentes. A desbiose ela provoca uma alteração no organismo tal que há a produção de uma enzima chamada monoaminoxidase, a qual acaba destruindo dopamina, serotonina, melatonina, que são hormônios muito importantes para o bem-estar da pessoa, sendo que a dopamina participa ativamente da atividade muscular. Então, se temos um desequilíbrio de dopamina, provavelmente temos um quadro onde é possível haver a instalação do bruxismo. Tá. Para o pessoal que é leigo, né? Tem muitas palavras aí que eles não conhecem. Explique de uma forma assim mais prática a desbiose. O que é a desbiose? Desbiose é a inflamação da parede do intestino, a qual permite a passagem de metais pesados, toxinas. Estas caem na corrente sanguínea. Estas toxinas fazem com que o cérebro libere aquela enzima que eu acabei de citar, que é a monoaminoxidase, que infelizmente destrói a dopamina, serotonina e hormônios tão necessários para o equilíbrio do metabolismo e, consequentemente, predispõe o bruxismo. E quais os sintomas do bruxismo? Para quem de repente está nos assistindo aí, nossa, acho que eu estou com alguns sintomas. Pois é, não é muito difícil de diagnosticar o bruxismo quando ele está no estágio avançado ou moderado, né? Até mesmo se o cônjuge ou companheiro que dorme com a pessoa que pratica o bruxismo, que tem o bruxismo, ela consegue relatar. O problema é quando ele está no início, né? Então, o melhor profissional para poder avaliar o bruxismo realmente é o cirurgião dentista, que vai buscar sinais como desgastes generalizados, a língua dentada, que é aquela língua que fica impressa, né? Os dentes ficam impressos na língua, tá? Fraturas de dentes, dores musculares, nos músculos da mastigação principalmente, músculo masseter, músculo bastante ativo no bruxismo, músculo temporal também. Então, o cirurgião dentista hoje tem condição de diagnosticar dessa forma, além de lançar mão da placa diagnóstica, que é uma placa usada pelo paciente durante 5 a 7 dias, o qual mostra a intensidade e o tipo de bruxismo. E um exame um pouco mais sofisticado seria a polissonografia, que também nos ajuda bastante a diagnosticar esse problema que é o bruxismo.